yeah, yeah. Wait, sabe que mano não aguenta. Sabe que a tua rima não sustenta. Vai ter o teu chão se lamentar, não sei se lamenta. E você vai lamentar, porque agora que é lamentável. O bagulho não é comparável, mano. O seu rap não é inlatimável. Não, é ilastimável, cê sabe, né, mano? Rimando, né, ágil. Até porque tô num barril de rap igual o Freud pra tu é lamentável. Trágico, cê sabe, né, meu mano? Vou rimando, muita pra contar. É que eu te coloco dentro do seu caixão, até ver seriado, eu sou senhor, mano. Sabe, mano, no rap agora você que entrega. Enquanto você é um barril de rap, o meu rap é uma adega. Tipo de vinho no paraíso. Mano, cê sabe que o sonho eu concretizo. Chego mandando, cê sabe que agora sua rima que eu analiso. É que meu rap não é um barril, sabe, né, mano? Eu vou improvisando. Meu rap pode estar dentro de um barril, só que o barril que eu tô pode ser um oceano. Cê não entende o freestyle que eu faço, é tipo metáfora pra assimilar. Eu faço isso que eu vou contra atacar, até porque na verdade eu vou te matar. Você pode até trazer um barril, por um bagulho sério que é um desafio. Você não tá entendendo, mano, que eu trago um barril de rap e um barril de dinamite. Oh, você vai entendendo que o beat bate, sabe que agora a rima é para. O beat bate, só bate na sua cara. Bate na minha cara, ele vai, tá ligado, né, meu mano? Eu tô visando, tipo, se o assunto é barril, te dou um casco, não envolve chave, cê vai entrar chorando. Isso que é foda de entender na parada, cê sabe, né, mano? Eu sou cabuloso, não é dona Florinda, você é o Kiko, que quando a rima, fudeu o tesouro. Não, sou Chaves e o Kiko, mano, que a verdade dói. Você falou que eu sou Chaves, então eu que sou Chaves, você que é o Kiko, porque é o Playboy. Não. Só que eu vou cobrando a sua rima agora como se você estivesse cobrando do barril. Você cobrar do barril, né, meu mano? Você não é o seu madruga. Na verdade, coloca o seu boletom, né, meu mano? Que o clima vai fechar e não tapa chuva. Sabe que agora na nevada, mano, o professor então só mancada. É que não é seu madruga, né, mano? Só que freestyle é que é incomum. Eu vou espancando esse satanás porque ele é a bruxa do 171. Isso é foda até de entender. Aqui na parada cê sabe, cruel. De fato rima, conteúdo seu madruga. Isso que é foda, vim cobra aluguel. Eita, nós, hein? Referências. Vamos pra mudar de som, mano. Como se fosse a Rochelle, mas que style que é louco, mano, disciplina. Toma cuidado agora, não economize rima. Não, eu vou economizar rima, cê sabe que não vai capir. Esse cara tá achando que a rua é feriado, tipo Netflix. Ó, tá demorando com o bagulho etéreo, agora que eu tô na moral. Eu nem sou Netflix, cadê a fante, tipo mensal? É tipo mensal, tipo Netflix, mano. Eu vou fazer nesse freestyle, sabe que eu vou somando. É como a entrada dela, sabe, mano, em comum. Passo o trombo de frente na sua mente. Você sabe, agora que tá bem. Você trocou de frente com o carro, pena que eu era um trem. Então sai da linha, pega uma palinha. Com bagulho é muito cedo, da batalha do galo quando ganha a linha. Isso é o trem, isso é foda, então pode pá. Então vê se não sai da linha, senão cê vai capotar. Isso é foda de entender nessa missão. Porque eu aumentei lotado nos vagão e é cheio de informação. É cheio de informação, aqui eu tô tranquilão. Então você tá na linha, eu vou te passar. Você vai sair com a cara roxa, você vai tomar um trote porque você é muito trouxa. Ele fez a ligação, freestyle com aderência, FM, lado sujo da frequência. Continuando, por isso eu vou que te matando. Cê sabe, né, meu mano, que eu vou te falar. Na verdade é nessa hora, cê tem 7 dias pra me te buscar. Então, cê vai me entender, meu mano, que eu vou te falar. Na rádio você nunca vai tocar. É, salva de palmas pros meninos! Bagulho estralou, hein, mano? Vamos lá, começou aqui, né, no Portuga, vamos aqui. Quem acha que o Portuga foi mais criativo no segundo round, faz barulho? Quem acha que o Cássio foi mais criativo no segundo round, faz barulho? É, mano, o bagulho tá com fome. Vamos mais uma vez, senta no grito, vamos começar aqui agora.
Quem acha que o Cássio foi mais criativo no segundo? Faz barulho! Quem acha que o Portuga foi mais criativo no segundo? Faz barulho! Portuga, né, mano? Portuga, próxima fase, salva de palmas pro Cássio aí, nosso rei do Galo Família! Tamo junto, moleque!